Olá, você sabe o que é bruxismo? Não? Então vamos conversar um pouquinho a respeito disso. Olá, eu sou Juliana, eu sou especialista, mestre e doutora em disfunção temporomandibular e dor orofacial. E hoje eu vou falar um pouquinho a respeito do tema que eu trabalhei no doutorado, o bruxismo. O que é bruxismo? Bruxismo é uma atividade dos músculos da mastigação que se localizam na nossa face. Essa atividade, ela cursa com ranger de dentes, apertar de dentes, encostar de dentes ou mesmo sem encostar os dentes, quando a pessoa mantém a musculatura contraída da face. E qual o problema disso? O problema é que o bruxismo pode trazer consequências para todo esse sistema, como dores na face, porque os músculos se mantêm contraídos, especialmente quando fazemos isso durante o dia, ruídos articulares, porque há um aumento de carga na articulação, ou mesmo os dentes podem ser afetados, porque eles podem se quebrar quando o paciente range os dentes durante a noite. Então, quer saber mais sobre bruxismo? Entre em nosso site envie para nós a sua pergunta, que nós podemos responder para você a qualquer momento. Um abraço!